A festa no final do ano passado não é só para os pilotos e copilotos, é para toda a gente que se encontra aqui neste recinto. Vá para o Mercedes, vá para o Imperial, beba um refrigerante aqui que gostar, porque a Câmara Municipal de Lagoa fez o objeto de dar esta magnífica festa a todos vocês. Então queria cumprimentar, em primeiro lugar, cumprimentar todos que aqui estão presentes, em nome do Sr. Presidente da Câmara, Jesus Martins, que não pode estar presente, dar-vos as boas-vindas da Lagoa. Uma salva de palmas. Não se esqueçam da ilha que estão a lutar e depois temos ali o Porto de Pericoeira. Não se esqueçam. Primeira atração traseira. Sétimo classificado, Ricardo Brice e Marco Ferreira. Uma salva de palmas. O piloto fez a sua estreia oficial no Rally de Mochique e a segunda participação em Rally. Passava palmas para esta equipa. Agora temos a turma de Mica Ramos, o outro piloto, a Bela Guarda. Uma salva de palmas para ele, e vamos Passarinho. Passarinho ou passarinho?
primeira daquelas férias, quatro classificado, Luís Nascimento, Carlos Caris. Meu terno. Vai ver se é aquilo que a gente viu, não via para outro. É aquilo lá, né? Não vê se não faz muito barulho, mas é que até se viu. Quem não sabe como é que se não põe a conhecer. Não está aqui. Falta três. Olha. Vamos ver agora. Olha. O sol está. É aquilo que a gente tem. Vamos ter que levar! A volta
e a todos aqueles que connosco trabalham e nos ajudam. Uma salva de palmas para os três primeiros classificados. O Marinho está para cima, para Júlio e para todos. Eu venho. O Marinho está para cima, para Júlio e para todos. Com a festa do pódio. A bolinha que você já brilha. Anda aqui, tá? Ora, assim terminamos o ano de Papacinho 2014. Muito obrigado a todos. E até para o ano, se Deus quiser. Muito obrigado mais uma vez. E façam uma boa viagem para casa. Mas antes disso, vamos ali. O animal está ali no espeto. Vamos jantar.